Na luta contra a ameaça externa, a maior arma é o autoconhecimento. Para matar uma pessoa, preciso de apenas um segundo. Se estiver ao meu alcance, se eu puder tocá-lo, sei os pontos certos, está tudo acabado. Por isso, trazemos a espiritualidade. Quanto mais aprendemos, mais humilde ficamos. A velocidade e a destreza crescem juntas com o risco. No compasso entre a violência e a espiritualidade, o corpo gira no ar. A humanidade anda em círculos. Evoluir é uma forma de voltar aos princípios. Tudo começa pelo Kalari. Ensino aos meus alunos o que aprendi com os meus professores. Ninguém pode fazer suas próprias mudanças. Mas se você for à China ou ao Japão, vai ver que modificaram a luta de diferentes maneiras. Karatê é uma palavra em sânscrito, karhaste, algo que fazemos com as próprias mãos. Podemos dizer que o Kalari Payattu é a mais antiga arte marcial. Existem similaridades em todos os lugares, todas as artes marciais. O esporte é um traço da civilização que separa o homem dos animais. A origem comum de todas as lutas foi preservada por instinto. Traiçoeiro, impassível, feroz ou brutal. De qualquer forma, o bicho pega no Kalari. Há uma crença popular que diz que um dos nossos reis foi caçar à noite. Sem lugar para se refugiar, ele se protegeu subindo numa árvore. De lá, ele observou os animais lutando e adaptou seus movimentos ao Kalari. Cat stance means... A postura do gato nos permite recuar muito rápido e atacar na mesma intensidade. Quando o elefante luta, ele finaliza em um só ataque. Já o ataque da cobra foca em pontos vitais precisos. Então, quando atingimos boa forma física, somos capazes de muita coisa. A descoberta do fogo faz do homem o mais perigoso dos animais. Na casa do ferreiro Achari, a espada é cada vez mais fina e letal, enquanto o espeto de pau vai para a fogueira. Sobre a penumbra de sua oficina, o ferro incandescente aponta para uma atividade de risco e para o desafio de manter acesa a chama do Kalari. Aprendi com meu pai, que aprendeu com seus ancestrais também. Nem sabemos mais há quantas gerações. Sou o ferreiro mais velho aqui da região e um dos últimos que ainda faz à mão. É uma arte cada vez mais rara por causa da mecanização. Da madeira ao metal, o Kalari acompanha a evolução do homem. Depois de passar por exercícios que desenvolvem a flexibilidade, a força e o conhecimento do organismo, o lutador está pronto para pegar em armas. O treinamento com as armas metálicas começa por uma adaga de lâmina curva, seguido do uso da espada com hastes cada vez mais finas, flexíveis e letais. São diversas categorias de espadas, de lanças. Depois vem a espada com escudo, e daí as espadas flexíveis. Cada arma tem sua própria importância. Você pode matar ou salvar uma pessoa. Pessoalmente, eu acredito que nosso corpo é a arma superior a todas as outras. Nossa mão, se fechada, se torna Vajramushti, o punho. Professora maternal, Marina acolhe um grupo de órfãos da escola de Kalari que administra com o marido Aswani. Sua maior lição é contar a própria história. O vigor e o equilíbrio de Marina comprovam a teoria da cura pela prática esportiva.
Aos 10 anos de idade, eu tinha um problema. Minha perna não era tão forte. Quando eu andava, caía. Os médicos me aconselharam o Kalari. Eu comecei a usar o óleo e a praticar. Hoje, minha perna é perfeita. Quando o Marina começou em nossa escola, havia poucas mulheres praticando. Naquela época, as mulheres não praticavam muitos esportes, nem mesmo artes marciais. Então, meu pai se interessou por Marina. Ele ensinou técnicas em pouquíssimo tempo. Além da perna, o Kalari ajuda a regenerar o tecido de uma sociedade de castas. No lugar da submissão das mulheres, Marina luta em família para que todos sejam iguais em suas diferenças. Quando Marina chegou, foi um grande incentivo para as mulheres. Algumas começaram a vir para fazer uma atividade. E várias dizem que Marina foi uma inspiração para elas. Eu dou aula de yoga nas escolas. Ensino técnicas de relaxamento e meditação para eles. A yoga me dá energia. Quando estou no Kalari, gasto muita energia com as crianças. Mas na yoga, eu recupero. O guru deve guiar as crianças da escuridão para a luz. Estou aqui para ensinar as crianças as disciplinas de que precisamos em nossa cultura. Respeitar os mais velhos e ajudar a seu próximo. E mais importante, o corpo dos outros é como o nosso. Então, não machuque ninguém. Apesar da unidade em torno do guru, há controvérsia sobre a doutrina a seguir. Enquanto Marina defende o Kalari competitivo, Balachandran deixa as suas barbas de molho. Eu acredito fortemente que o Kalari não deve ser competitivo, porque pode resultar em morte. A intenção de Marina é deixá-lo vivo. Na competição, o objetivo não é derrubar nem atingir o oponente. Quem determina a vitória são os jurados, que analisam as posturas e os movimentos de cada lutador. A velocidade é importante, assim como a flexibilidade e a precisão dos movimentos. E não deve haver lesões durante a competição. As crianças que participam das competições recebem uma nota para mais tarde avançar a um nível superior. É uma arte tradicional, a mãe de todas as artes marciais, de Kerala para o resto do mundo. A resistência é uma das virtudes do Kalari. Outra é a confiança na tradição e nas qualidades do homem. Os alunos aprendem a resistir. Enfrentar a dor que os cerca. Eles são capazes de encontrar seu próprio espírito em tudo. Muitos gurus sacrificaram seu tempo para desenvolver essa arte típica de Kerala. É minha responsabilidade levar o Kalari Payattu